vocês, bem-vindos ao meu canal Mala na Estrada. Galera, hoje estamos aqui na cidade de Guaratinguetá, conhecida também como Guará, vizinha à cidade de Aparecida. E daqui partiremos em uma viagem para São Paulo, capital. Iremos com a aviação Cometa, que parte agora às 15h30. Agora vamos lá para a rodoviária, que daqui a pouco o ônibus já vai estar saindo, beleza? Então bora lá para mais uma viagem? Roda a vinheta! Aqui no centro da cidade, temos a Catedral Santo Antônio de Guaratinguetá. Uma linda catedral. Mas vamos lá para a rodoviária. Aqui temos o terminal municipal. Os ônibus aí da cidade. E a rodoviária é junta com esse terminal. Tudo junto. Algumas lanchonetes. Os guichês ficam lá em cima. As plataformas de embarque e desembarque ficam aqui. Vou comer algum trem antes de nós embarcarmos, beleza? Vamos comer ali. Bom, galera, almoçamos, agora só aguardar o nosso ônibus chegar. E tá chegando o nosso ônibus aí, galera. Viação Cometa. E bora embarcar. E olha o roncão do bicho. Mecânica Mercedes-Benz, chassi e motor Mercedes-Benz. Carro de prefixo 12.291. É um Marco Polo Paradiso 1200 G7. Listra amarela. Carro de fretamento. Já vamos ver quantas poltronas o carro tem. 46 poltronas. Temos geladeira. Olha, bastante águas, hein? Já vou levar uma. Banheiro. Limpinho, tudo ok. O carro possui piso normal, não possui descanso de pernas, só apoio de pés.
Porta-copos não possui tomadas USB, cinto abdominal, reclinação, ó, 4 dedinhos, ar-condicionado e luzinhas de leitura tudo ok, poltronas num tom azul, padrão cometa. Ele possui uma tela, mas está desligada. É o carro para a nossa viagem.
Tá vendo esse ônibus, galera? Eu ainda pretendo vir aqui para São José dos Campos para fazer um vídeo dele. Valeu, motor. Bom, galera, é isso aí. 18h45. Enfim, chegamos aqui em São Paulo, terminal rodoviário do Tietê. Viagem bem tranquila com a aviação Cometa. Cometa é Cometa, né, galera? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, já deixa aí seu like. Se você é inscrito no canal, valeu. Obrigado. Se não é, se inscreva para dar aquela força. E até aquele próximo vídeo. Valeu, gente. Abraço a todos. Tchau.